Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Levantei aqui agora que eu tenho que ir na dentista. Aconteceu comigo uns dias atrás que meu dente partiu no meio, ficou só metade, partiu no meio esse dente, aí ficou a parte de dentro que saiu, a parte de fora ficou. E eu fui uma quarta em um dentista, fiz um orçamento. E na quinta fui em outro dentista fazer o orçamento, eu ficava assim, o olho da cara mesmo, um olhão. Meu Deus. Da cara. Aí tudo bem. Fiz o orçamento e vim pra casa analisar, né, tal. Aí quando foi na sexta-feira eu amanheci com a dor de dente de matar. Aquela dor de dente, todo mundo sabe. Todo mundo não, nem todo mundo teve dor de dente, mas aquela que todos falam que é a pior dor que tem, né? Uma das piores. Então eu acordei com aquela dor de dente horrível, horrível, horrível. Eu tava desesperada já. Aí minha irmã me deu ideia assim, por que você não vai no postinho aqui pelo SUS? Talvez você consiga. Falei, será? Aí eu fui e liguei pra moça do postinho, pra secretária do dentista, e ela falou assim, vem aqui agora. Aí eu fui lá. Aí ele pegou e me fez um curativo naquele lugar, com cuidado direitinho, que os outros não tinham feito, podia ter feito pelo menos um curativo, né? Mas os particulares não fez nem isso. E ele não, lá no SUS fez um curativozinho direitinho, e aquela dor passou. Aí marcaram pra mim novamente voltar hoje. E hoje eu vou estar indo ali. E o dia que eu fui no outro dentista eu fiz um vídeo pra vocês, só que meu celular deu um problema, o cartão de memória apagou os vídeos que eu fiz no dia. Eu fiz nos 2 dentistas que eu fui, eu fiz o vídeo. E só que o celular deu um problema lá, no cartão de memória não comportou, sei lá o que aconteceu. Aí acabei não postando. É isso aí, gente. Depois eu falo com vocês de novo o que aconteceu, tá bom? Acompanha o vídeo. Olha a pele dela, que nega abusada. Melanina dela apavorando as recalcadas. Olha a pele dela. Tô indo ali no dentista, gente. Aquele assunto que eu falei com vocês. Aí depois eu falo pra vocês que deu, tô quase chegando lá. Tá bom? Até daqui a pouco. Cheguei aqui, gente. É aqui nessa salinha aqui. Cheguei. Bom, gente, eu cheguei em casa do dentista, no postinho de novo que eu fui, né? E aí o dente que quebrou, ele vai resinar ele. Não vou precisar extraí-lo. Se a resina aguentar, não vai precisar extrair. Mas se aguentar, dá pra ficar aí um bom tempo, né? E a dor, como que eu falei, não sinto mais. Graças a Deus passou toda. E o meu problema de quebrar dente é que eu já quebrei um aqui também. Já quebrei outro aqui. É o quê? É o quê? E aqui tudo meio quebradinho porque o dentista falou que eu tenho bruxismo. Aquela rejeição de dente noturna. E assim, quando eu acordo, eu sinto mesmo que eu tô com o dente trancado. Né? E aí eu vou ter que usar um aparelho pra bruxismo. É isso, gente. A história do meu dente. É isso aí. Então, toda a minha história do meu dente tá resolvida, graças a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. E deixe seu like aí pra mim, se inscreva, comente, compartilhe, deixe o sininho e fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.